Anuncie gratuitamente para 750 mil pessoas todos os dias no Facebook com apenas 2 cliques. Quando eu vi esse anúncio, certamente tive o mesmo pensamento que você teve agora. Isso é impossível, mas não é. Eu estava enganado. Graças a Deus eu estava enganado, pois assim pude salvar meu negócio da falência e hoje faturar por mês 50 mil reais. E se você está vendo esse vídeo agora é porque quer aumentar as vendas do seu produto ou serviço no Facebook, certo?